Caros espectadores, os jogadores serão acompanhados por elementos infantis de um dos clubes da cidade. A não ser que eu esteja muito enganado, este deve ser um dos dias mais aguardados no calendário futebolístico com a minha experiência a afirmar isso mesmo. Temos tantas equipas boas e muitas ambições prontas para entrar em campo, mas apenas uma mão cheia irá chegar a bom porto. A natureza deste jogo é mesmo assim. O Spotify Campenau a preparar-se para um jogo da única maneira que sabe. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Frank Lampard, o pilar da primeira geração de ouro inglesa do século XXI. Claramente, Pedro, quantas e quantas vezes não é ele que resolve as partidas. Omnipresente nos movimentos ofensivos e defensivos. Rapidíssimo a pensar com e sem bola. Um mestre nas bolas paradas e implacável no contra-ataque. E na época 2005-2006 consegue pela primeira vez fazer 20 golos numa temporada. Sim, sem esquecer os golos importantes na fase de apuramento ao serviço da seleção. Sem dúvida, um jogador que garantiu o seu lugar nas lendas do futebol inglês. Messi! O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Havertz. Mbappé. Mete a bola na esquerda. Vai rematar. Esteve perto de acontecer o golo. Pedri tem sempre os olhos na baliza. Se lhe concederem espaços, ele não vai pensar duas vezes antes de rematar. Mbappé. Bernardo Silva. É um passe de qualidade. Que tiro! Ganham o lançamento. Procura alguém mais à frente. Passa muito perigoso. Tenta marcar. Modric. O público adorou esta. Vira o jogo mais à esquerda. Aí está o tiki-taka. Del Piero. Havertz. Oh, foi no momento certo.
levanta a bola para a frente, tenta impor-se e recupera a bola. Ruben Dias. Bola em Bernardo Silva. Parece um pacto de não agressão. Ninguém se chega às áreas. Neymar com a bola. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Joga para diante. Tchouaméni. Passe a desmarcar. Lizarazu foi mais forte que o adversário. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Não havia qualquer margem de erro. Se falhassem o corte, era uma autoestrada para o golo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe. Sai, remate! Golo! Lance incrível, técnica fantástica. É um grande golo, Pedro. Remate pleno de habilidade que ensinou a bola exatamente onde tinha de entrar. Aos 35 minutos de jogo, com a camisola número 10.
Caros espectadores, podem adquirir lembranças do jogo de hoje na entrada principal do estádio. Olá e sejam todos bem-vindos, aqueles que se juntaram a nós. É um grande prazer ter aqui tantos espectadores. Como podem ver, estamos todos aqui. O futebol é sempre um jogo que proporciona excelentes momentos de entretenimento. Nas bancadas, vemos uma multidão ruidosa e cheia de cor. O suficiente para aquecer o sangue, até aos menos aficionados. Esta é, sem dúvida, uma das maiores e mais imponentes estruturas desportivas no mundo, a Allianz Arena. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Mete um passo longo para o espaço. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. E é o defesa que quer levar esta bola para a frente. Excelente interceção. Tiro. Tenta abrir uma brecha na defesa. Interceção importante. Dembélé. O contra-ataque ganha força. Lampa, um jogador com estatuto de lenda. Del Piero. Recebe em boa posição. Entra o remate. Golo, golo, golo. Tinha de deixar a sua marca. Ele teve um momento de grande inspiração. É incrível como ele continua a surpreender com estes momentos em alturas decisivas do jogo. Pés velozes, mente concentrada, excelente finalização individual. Mbappé mostrou nervos de aço neste lance. Ele recebeu a bola, acreditou que podia partir para o gol, aguentou a pressão até o momento em que fez o remate e o gol. O Barcelona entrou logo a dormir. Vai precisar. Rematou! Já está! O golo! Nova alteração no marcador. Um jogo impróprio para cardíacos. É o caso clássico da equipa que precisa de ser abanada para acordar. Aquele gol sofrido foi muito importante. Foi como um murro na mesa que transformou a equipa e levou-a a recuperar rapidamente no resultado. Messi esteve muito bem no remate, mas o passe foi meio gol. Foi ele que abriu o espaço na linha defensiva. Volta tudo à estaca zero. Foi uma falha de concentração. Distraíram-se a celebrar o golo e acabaram por deitar fora a vantagem. Procura espaço nas costas da defesa.
frente. Remate muito, muito perigoso. Hernández mostrou que pode causar muito perigo nestas situações. É preciso mais atenção da defesa para fechar os espaços. Vira o jogo mais à esquerda. Pode ser perigoso. Passe muito bem medido. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Cruza a bola sem perder tempo. A bola não chega ao colega. Kanté pôs um travão naquele ataque. Passe a desmarcar. Rafael Leão. Drogba! Trabalho de categoria do guarda-redes. Deixou pregado ao relvado. Livre assinalado, foi falta. Parece que o árbitro só quer adverti-lo, talvez para dizer que não pode pisar o risco e para se manter calmo. Livre em posição diagonal. Rüdiger. Pedri. Rafael Leão. Manda um chutão lá para a frente. Faltou um bocadinho assim e a bola tinha chegado redondinha aos pés dele. O Barcelona precisa de jogar com inteligência nestas situações. Há que temporizar o passe e esperar pelo momento certo. Messi já faturou uma vez nesta partida. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega. O passe é que não sai perfeito. Bola no espaço. Del Piero! Mete a cruzada. Cabeceia nas alturas. E marcou. Ele já só tinha o golo em mente. Até podiam ter saltado para as suas costas, que ia dar ao mesmo. Foi muito possante em todo este lance, mesmo na conclusão. Aguentou a pressão sem nunca perder o sentido de baliza. Golo! Aos 42 minutos de jogo, o camisola. Agora tem um golo de vantagem. E conseguiu roubar-lhe a bola. Drogba pode criar perigo. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. Rafael Leão recebe a bola e pode criar perigo. Vamos ter um minuto de compensação. Tenta meter lá na frente. Havertz procura alguém no ataque. Mbappé consegue. Mbappé! Excelentes reflexos do guarda-redes. O árbitro dá por concluída a primeira parte deste jogo. 3 golos na primeira parte. O marcador assinala 2-1. Temos aqui um jogo de alto nível, Pedro. Ambas as equipas já mostraram que estão aqui para ganhar. E na segunda parte, quem conseguir cometer menos erros vai sair daqui com a vitória. Foi uma primeira parte e peras. Vamos ver se a segunda mantém o ritmo de jogo e para que lado vai pender a balança no final. E já entramos nos 45 minutos oficiais da segunda parte. Roubo de bola, bem jogado. Gundogan foi mais forte que o adversário. E tenta jogar comprido. Pedri procura alguém na frente.
Del Piero. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores. É um remate de cabeça. Rabiot. Messi tem a bola. Podem lançar o contra-ataque. Vira para a direita. Beckenbauer percebeu o perigo, interceptou. Nesta. E a bola vai para diante. Ele estava lá para desarmar este lance de perigo. Tenta isolar o colega. Passe errado. Passe. E a bola foi roubada. Del Piero. Está a proceder-se a uma substituição. O jogo está interrompido e parece que vamos ter mexidas. Mbappé! Foi uma defesa com D grande. Acho que ninguém acreditava que o guarda-redes conseguia defender esta bola. Foi uma grande defesa. A bola ultrapassou a linha. Este jogo teve uma assistência de 62.005 espectadores. Daniel Alves. 15 minutos na segunda parte. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Sai cruzamento para a área. Corta para longe de qualquer maneira. É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. Sim, com certeza. Ederson Moraes estava lá para fazer o corte. A bola não chega ao colega. Lampa. A defesa tenta manter a concentração. Passe muito inteligente. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Daniel Alves. Não. E a bola é-lhe roubada. Tem tudo para lançar o contra-ataque. A bola chegou até ele. Não há fora de jogo. Grande passe. Vai tentar o tiro. Que golaço imparável, indefensável. Vantagem confortável de 2 golos. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto, a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois do contra-ataque, apareceu de forma quase automática. Número 20. Vamos dar lugar a uma substituição. Conversa-se muito junto ao banco e adivinham-se possíveis alterações. Vai entrar para ajudar a distribuir a bola entre linhas e manter a... Messi! Criou uma grande oportunidade. Messi pensava que já tinha feito o mais difícil, já só acreditava no golo, mas falha no último momento. Vai-se proceder uma substituição. O número 6 sai e vai entrar para o seu lugar com o número 7. Corta o passe. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado. Lizarazu esticou bem a perna e ganhou a bola. Oh, boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Mete o pé à bola e ganha lance. Falha o desarme e comete falta. Entrega mais à direita.
o Barcelona. Recupera a bola. Recebeu. Pode marcar. Este lance era para golo. A equipa continua a tentar recuperar, mas não pode falhar oportunidades destas. Vai-se proceder uma substituição. O Barcelona beneficia do segundo pontapé de canto. Por seu turno, os adversários mantêm-se com um. Não consegue desviar para golo. Recuperação de bola muito rápida. Passe longo à procura de alguém. Kimmich não acertou no passe. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. E sai uma bola longa para a zona de perigo. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo, de como não se... Toca na bola de cabeça. Bola cruzada com conta, peso e medida. Quase que gritávamos golo. Estas bolas cruzadas, muito tensas, são sempre muito perigosas. Kimmich. Passe errado. Gundogan tenta isolar o colega. Pode armar o tiro. É um desarme de mestre na zona mais perigosa do campo. Ronaldinho Gaúcho tenta o contra-ataque. Joga mais para a frente. Conseguiu receber a bola. A bola não chega ao colega. Messi. Del Piero. Passa muito perigoso. Messi. Tenta. O árbitro dá o jogo por terminado. Os jogadores deram tudo e tiveram um desempenho simplesmente magnífico. Foram recompensados pela forma como lutaram e saem daqui com uma grande vitória. Como é que viste este jogo? Não há melhor maneira de começar um jogo do que um gol. O grande mérito aqui vai para a atitude dos jogadores. Em nenhum momento. Caros espectadores, gostávamos de pedir o vosso contributo para o Fundo de Caridade Mundial.
Olá e sejam todos bem-vindos, aqueles que se juntaram a nós. É um grande prazer ter aqui tantos espectadores. Como podem ver, estamos todos aqui. O futebol é sempre um jogo que proporciona excelentes momentos de entretenimento. Nas bancadas, vemos uma multidão ruidosa e cheia de cor. O suficiente para aquecer o sangue, até aos menos aficionados. Não há dúvidas que Manchester é um dos polos centrais do futebol inglês e mundial. És Messi! Já está! Tinha de deixar a sua marca! Ele é uma presença enorme no desenho tático desta equipa. E depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. Tudo fácil, sem marcação. Era só empurrar para dentro da baliza. Um jogador daquela categoria tem que ser marcado em cima. Basta perder de vista por alguns segundos, o golo acontece. Número 30. Messi! O Barcelona entrou logo a dormir. A bola não chega ao colega. Messi! Vai ser ali lançamento. Passe para trás para o guarda-redes. Neymar. Continua a conquistar metros de relva com a bola nos pés. Muita força no passe. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Bernardo Silva. Vai precisar conta, peso e medida. Grande. Rematou! Estava lá para defender. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. É lançamento de linha lateral. Bernardo Silva. Interceptou. A leitura impecável do lance. Mbappé. Bom passe. Messi. Sempre alerta, como um bom escuteiro. Molina. Procura alguém mais à frente. A bola chegou até ele. Tenta meter lá na frente. Virgil van Dijk estava lá para interceptar. Podem lançar o contra-ataque. Mbappé. Passe muito perigoso. Mete a bola mais à direita. Falta. E o que vai acontecer aqui? É cartão vermelho! Parece-me que o jogador e o seu treinador vão ter muito para dizer no fim. Mas o árbitro foi perentório. Ele sentiu bem aquela pancada. Parece que está a mancar. Kimmich foi mais cedo para o Duche depois de ter sido expulso pelo árbitro. Messi! Mas que grande defesa de Ederson! O guarda-redes foi colocado à prova neste lance. Nunca tirou os olhos da bola e faz a defesa no momento certo. Ficou bem na fotografia. Passe errado. Vira para a direita e de volta para o meio. Joga atrás. Neymar vai fazer o golo. Por momentos tudo parecia perdido. Foi uma boa pressão do atacante. Fechou os espaços, soube esperar o erro e interceptou o passe. Bola no espaço. É perigoso. Pode ser perigoso. Conseguiu bate para o duelo com o... Tenta o remate. Já está. São agora dois golos de diferença no placar. Remate perfeito. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Golo! Será que ele vai ficar por aos aqui? 22 minutos de jogo. O camisola. Número 30. E lá vão dois golos sem resposta. Este é o resultado ideal para defender e contra-atacar. Um terceiro golo acaba com... Pode dar golo! Já está! O golo! E estão de regresso à disputa do resultado. Tinha todo o tempo do mundo para fazer o golo e não desperdiçou a oportunidade. Pois é, Pedro. Este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica e não se pode dar espaços. A defesa desposicionou-se, reagiu muito tarde às movimentações.
Um golo separa agora as duas equipas. Este golo pode ser a motivação que precisavam para dar a volta ao resultado. Mete a bola. Excelente interceção. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Mbappé, Bernardo Silva, Messi, é um passe, atira a baliza. Lampard, despacha esta. Entrega mais à direita. Vieira. Aproveita o flanco. Tenta isolar o colega. Tenta meter ali a bola. Lampard. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Lampard. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Sobe sozinho com a bola. Messi já leva 2 golos neste jogo. A defesa tenta manter a concentração. Neymar! Estava no lugar certo para interceptar. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam 2 jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida passe à defesa. Muito bem medido. A bola chega até ele. Que passe fantástico. Tenta a sorte. Vieira. Avança com tudo pela esquerda. Vamos ter 1 minuto de compensação. Mbappé. Tem espaço para remar. Tenta marcar. Voltam a não conseguir marcar. É uma equipa que entra muito rápida, a criar muitas oportunidades, com muita velocidade no ataque. O golo pode acontecer a qualquer momento. Última posse de bola nestes primeiros 45 minutos. Vieira. Sai o remate. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. 2-1 no marcador. 3 gols obtidos na primeira parte. Como te pareceu este primeiro tempo? Mesmo a jogar com 10, a equipa manteve a coesão. Os jogadores estão muito unidos. O bloco está muito compacto e está a negar qualquer vantagem numérica ao adversário. Passaram a primeira parte com o pé no acelerador e apenas 1 golo separa as duas equipas. Lamento informar, mas tudo aponta para que haja um grande engarrafamento nos acessos que circundam o estádio logo após o apito final. E vamos ter mais 45 minutos de futebol. Recebe em boa posição. A bola não chega ao colega. Posse de bola parece ser a palavra de ordem para esta equipa, Luís. Sim, e muitos podem pensar que basta ter bom toque, fazer passos perfeitos, mas na realidade o grande segredo está na... Messi! Foi uma defesa com D grande! Ganharam o segundo canto. Por seu turno, os adversários mantêm-se com 1. Vai lá o terceiro andar! Responde com uma boa defesa. Bernardo Silva. Lampard com a bola. Passe errado. Vieira. Neymar com a bola. Bernardo Silva já fez uma assistência neste jogo. A bola não chega ao colega. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Bernardo Silva. Mbappé. Procura alguém no ataque. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. A bola chega até ele. Vai sair o tiro. Aquele passe merecia outro desfecho. Os defesas precisam de ter mais atenção a este tipo de lances. Deram espaço na linha defensiva e podiam ter sofrido o golo. Recebeu a bola.
Faltou um rasgo de criatividade para transformar esta posse de bola num lance perigoso. Este jogo joga para diante e agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. Tenta isolar o colega. E foi um corte no momento certo. Aqui está um jogador que definiu uma geração. Passe errado. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Que tiro! Que golo! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. Parecia um míssil teleguiado. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Não é todos os dias que se faz um hat-trick. Isto só tem uma palavra, imparável. Três golos. Sempre que a bola vai ter com ele, é golo. Messi! Reata a partida com dois golos de diferença. Este golo pode tornar o jogo um pouco diferente. Agora o adversário está obrigado a abrir-se para tentar virar o resultado. Mbappé! Procura alguém na frente. Entrou com tudo a bola, mas o lance é limpo. Mbappé! Lance para golo! Neymar não foi capaz de escapar ao fora de jogo. Vai-se proceder uma substituição. O número 29. Substituição nas duas equipas. Número 20. Os treinadores vão injetar sangue novo número na partida. 30. Messi. Coloca na direita. Os seus lugares a Del Piero. Número 5. Uma verdadeira número demonstração 10. De força a roubar esta bola. Vira número o jogo 9. Mais à esquerda. Vamos dar lugar a uma substituição. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. A bola não chega ao colega. Dumfries. Mete a bola na esquerda. Neymar com a bola. Passe errado. Sai dali com a bola. E a bola vai para diante. Procura espaço nas costas da defesa. Excelente desmarcação. Tem tudo para tentar o golo. O Barcelona beneficia do segundo pontapé de canto, enquanto o adversário tem dois. O Barcelona pode partir rapidamente em contra-ataque. Há sempre o risco disto acontecer. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. A bola não chega ao colega. E ganha a bola na zona defensiva. Já só tem o guardião pela frente. Sai, remate! Já está, mais um para a conta. Vantagem de 3 golos. É mais uma lição sobre o tema do contra-ataque. De um lado estava uma equipa distraída e precipitada. Do outro lado, uma equipa concentradíssima e preparada para disparar em direção à baliza adversária. O resultado só podia ser este.
Voluntários de cada bancada, por favor, dirijam-se à sala do pessoal. Bom, ninguém duvida que um jogo de futebol tem um lugar muito especial nas mentes daqueles que habitam este lado do universo futebolístico. As expectativas estão sempre em alta. Isso é tão evidente na forma como a multidão reage no início de cada jogo. É o cenário perfeito que os jogadores esperam encontrar quando entram em campo. O Emirates, um verdadeiro marco do norte de Londres, à semelhança dos seus ilustres ocupantes. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. E o ataque acaba com aquela recuperação de bola. Mete mais para a frente. Vai precisar conta, peso e medida. Vai para o duelo com o guarda-redes. Remata! E a bola acaba por beijar a trave. Messi cruza. Alguém tinha de fazer isto. Ele chegou-se à frente. Já a tem de novo. Tenta abrir uma brecha na defesa. É um passe de ruptura. Del Piero consegue. Vai tentar o tiro. É um golão. Tinha de deixar a sua marca. Ele é uma presença enorme no desenho tático desta equipa. E depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. Pés velozes, mente concentrada, excelente finalização individual. Bom drible, pensou rápido, conduziu a bola até o limite e depois executou bem. É um grande golo. Número 10. E o placar já mexeu neste jogo. Não consegue fazer o passe a rasgar. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar falta a qualidade. E já recuperaram a posse de bola. Excelente desmarcação. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Conseguiram anular o perigo, mas as fragilidades ficaram bem expostas. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Mbappé! Cruzamento a sobrevoar a baliza. Interceção importante. Mas que grande chance! Intercepta o passe! Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Interceptou! Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Pode dar golo! Estava lá para defender.
Weghorst. Faltou arte no cabeceamento. Lampard. Sai dali com a bola. Acertará no alvo. Já está! O golo! Vantagem confortável de 2 golos. É impressionante como a equipa se desdobrou rapidamente para lançar o contra-ataque. O bloco transformou-se numa verdadeira seta apontada à baliza adversária e o resultado só podia ser o golo. E lá vão 2 golos sem resposta. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça o 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. Joga comprido, mas a bola não chega ao destino. Bernardo Silva, pode ser perigoso. Del Piero. Tem espaço, vai tentar dali. Vai para a recarga. E é golo, já está. Marcador, maestro, lenda. E agora, herói do hat-trick. Given. Mostrou reflexos rápidos, mas só isso não chegou. Aqui neste lance, o atacante mostrou mesmo um gentil no jogo. Percebeu que era um lance difícil para o guarda-redes e aproveitou muito bem. E faz o hat-trick. Caros espectadores, informamos que não é permitido estacionar nas vias de acesso ao estádio. Por favor, utilizem o parque de estacionamento do estádio e outros parques circundantes.
Olá a todos e obrigado por se juntarem a nós neste dia já bastante antecipado para esta equipa. Se tivermos em conta o que está em jogo, este pode ser um dia decisivo. Há uma confiança tranquila que emana de todos os cantos da bancada, tendo em conta as condições relativamente favoráveis. Todos os olhos estão postos em Wembley. Este estádio famoso continua a ser um local histórico no que diz respeito ao futebol. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Eles têm que evitar a derrota a todo o custo. Não há grandes opções ali. O guardião estava lá para... e o jogador está lá para a recarga. Corta para longe. Lançamento de linha lateral. A pressão adversária começa a fazer efeito. Vira o jogo mais à esquerda. Gundogan. Bernardo Silva. Foi lá recuperar o que é dele. Del Piero. Interceptou. É uma excelente antecipação. Bernardo Silva. Lampa. Neymar com a bola. Passe errado. Procura alguém no ataque. Bernardo Silva. Luís, algo a destacar neste período inicial? Ambas as equipas estão a praticar um futebol muito conservador, sem arriscar um milímetro. À espera que alguém se decida a tomar a iniciativa do jogo. A bola não chega ao colega. Tenta distribuir. Joga mais para a frente. Del Piero! Golo! É da Grécia! Estes lances com passos curtos e muito rápidos são quase sempre os ideais para partir toda a defesa. E depois, claro, podem dar golo. Está desfeito o empate. É 1 a 0. É sempre bom marcar primeiro, mas estes minutos a seguir ao golo também são muito importantes. Passe errado. Bernardo Silva. Del Piero. Gundogan foi mais forte que o adversário. Bernardo Silva. Bola no espaço. É perigoso. Del Piero faz um passo a rasgar. Sai com muita força. Bernardo Silva foge todo o gás pela direita. Tenta abrir uma brecha na defesa. Virgil van Dijk. Bernardo Silva. Tira cruzado para a área. Um belo corte. Tenta meter lá na frente. Lampard. Vai precisar conta, peso e medida. Mbappé não foi capaz de escapar ao fora de jogo. De Jong. Neste momento, a equipa está mais preocupada em segurar o ataque adversário do que partir para um pressing alto e tentar recuperar o resultado. Não consegue fazer o passe a rasgar. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Bernardo Silva. Arnold, possante a recuperar a bola. A bola não chega ao colega. Lampard. Pode armar o tiro.
Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Bernardo Silva já assinou uma assistência neste jogo. Vira para a direita. Tenta isolar o colega. Consegue colocar em Bernardo Silva. E é canto para a Grécia. A Grécia beneficia do segundo pontapé de canto. Os adversários continuam a zeros neste aspecto. Vai dizer que sim! Não consegue desviar para golo. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. Mbappé. Passe a desmarcar. Passe longo lá para a frente. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado. E voltam a recuperar a posse de bola. Arnold. Passa muito perigoso. Vamos ter um minuto de compensação. Cabeceia nas alturas. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos assistido a um grande espetáculo. Espero que se mantenha assim após o intervalo. E eis que chegamos ao intervalo. Resultado em 1-0. E tudo em aberto, tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. Obrigado pela vossa compreensão. Não parece que a equipa necessite de grandes substituições no segundo tempo. Precisa é de ser mais oportuna na altura do remate. Precisa ter mais cabeça fria para concretizar as oportunidades. Jogam-se os primeiros momentos desta segunda parte. Agora é que não há mesmo outra alternativa. A equipa tem de jogar com um bloco mais subido. Só assim pode recuperar rapidamente a bola e colocá-la em zona de remate. Esta defesa não vacila. Lampard. Posse de bola parece ser a palavra de ordem para esta equipa, Luís. Sim, e muitos podem pensar que basta ter bom toque, fazer passos perfeitos, mas na realidade o grande segredo está na visão de jogo. É saber identificar o momento certo para acelerar a jogada e estar constantemente de cabeça levantada. Como diria o mestre da laranja mecânica, é muito simples jogar futebol, mas jogar futebol simples é extremamente difícil. O jogo recomeça com o lançamento. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Lampard. Foi uma defesa com T grande. Tenta isolar o colega. Passe errado. Passe para trás, para o guarda-redes. Atira lá para a frente. É para um lançamento de linha lateral. Vamos dar lugar a uma substituição. Interceptou. É uma excelente antecipação. Del Piero. A bola não chega ao colega. Bola fora, é lançamento. Gundogan lança-se a bola com os pés. Este jogo teve uma assistência de 97.559 espectadores.
João Cancelo procura distribuir mais na frente. Faltou um rasgo de criatividade para transformar esta posse de bola num lance perigoso. Lampa com uma investida poderosa pela esquerda. Beckenbauer. Passe errado. Mbappé com uma entrada faltosa. E o que vai acontecer aqui? É cartão vermelho. Parece-me que o jogador e o seu treinador vão ter muito para dizer no fim. Mas o árbitro foi perentório. A Grécia procura reorganizar-se depois da expulsão. Vai-se proceder uma substituição. Substituição nas 3. Duas equipas. Os treinadores vão injetar sangue novo na partida. Está na hora de decidir o jogo e o destino desta equipa. Esta alteração simboliza isso mesmo. Número 5. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. E joga para trás para o guarda-redes. Bernardo Silva. Bola em De Bruyne. Assim é difícil. Precisam de ter mais posse, construir a partir de trás e jogar com velocidade. Rafael Leão. Bernardo Silva. De Bruyne. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Recebeu a bola. Vai lá o terceiro andar. Já está! O golo! Vantagem de 2 golos. Tudo mais fácil agora. Um bom cabeceamento para o fundo da rede. É um bom cabeceamento. Enquadrou-se muito bem com a bola e... É uma jogada à margem de lei. Vai-se proceder uma substituição. E vão fazer mais outra substituição. A vitória garante a subida. E esta substituição foi feita a pensar nisso. O árbitro apita para a falta. Número 29. Número 30. Messi. Arnold. Bola em Bernardo Silva. Beckenbauer. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Beckenbauer. Entraram para este jogo a pensar já na subida e levaram um banho de realidade. É isso, Pedro. E já há pouco tempo para inverter esta situação. De Ligt. A entrega mais à direita. Bernardo Silva. Bernardo Silva tem tido rédea curta por parte dos defesas. Está claro que os jogadores têm ordens para não lhe darem nenhum centímetro de relva. Vai... Parte para o duelo com o guarda-redes. Olha a oportunidade. Nem que a baliza tivesse rodas.
e tem mais uma oportunidade. Bernardo Silva. A bola não chega ao colega. Rafael Leão. De Bruyne. Rafael Leão. De Bruyne não estava em sintonia com o colega. Foram indicados 2 minutos de compensação. Assinala 2 minutos de compensação. João Cancelo. Excelente desmarcação. Defesa subiu para ajudar o ataque. Passou com toda a categoria. A fita era boa, mas o defensor esteve ainda melhor. Joga para diante. Aí está, é o apito final. Perder nunca é bom, mas os jogadores podem estar orgulhosos do seu desempenho. Mostraram aqui um grande futebol e os aplausos dos... Caros espectadores, informamos que podem adquirir o vosso programa para o jogo de hoje nos stands junto aos portões. Obrigado. Olá a todos e obrigado por se juntarem a nós neste dia já bastante antecipado. Olá, por esta equipa. Espectadores. Se tivermos em conta o que está em jogo, este pode ser um dia decisivo. Há uma confiança tranquila que emana de todos os cantos da bancada, tendo em conta as condições relativamente favoráveis. Este é um dos teatros mais famosos do futebol, o Giuseppe Meazza, aqui em Milão. E esta partida já está em andamento. A equipa precisa de conseguir um bom resultado hoje. A bola não chega ao colega. Mbappé! Robbie Keane. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. Interseção importante. O guarda-redes dá um chutão na bola. Passa muito perigoso. Mete atrás. Como ele entrou e fez de cabeça. Responde com uma boa defesa. Estes lances dão-lhe confiança e também aos colegas da defesa. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado facilitou a vida ao defesa. Passe errado. Tenta o contra-ataque.
Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Falta. Lampa prepara-se para bater este livre. Está muito longe da área. Não vai. Lampard! Esteve perto de acontecer o golo. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. Gundogan. Bom passe. Gundogan tem a bola e espaço para progredir. Alguém tinha de fazer isto. Ele chegou-se à frente. Chance de golo. Mete a bola na esquerda. Pode lançar o contra-ataque. Bom corte. O perigo já espreitava. Interceptou. É uma excelente antecipação. Kane. Messi. Boa finta. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. Procura espaço nas costas da defesa. E corta o lance na sua metade do terreno. É para um lançamento de linha lateral. Messi. Tudo a zeros. João Cancelo. Excelente desmarcação. Pode entrar. Está feito o golo. E o que tens a dizer sobre este golo? Sim, é uma falha enorme coletiva do bloco defensivo que acaba por sofrer o golo. Está desfeito o empate. É 1-0. Trabalharam bem para conseguir o primeiro golo da partida. Mas o trabalho tático começa agora. Mbappé, Del Piero, Gundogan, Lampard, Kane, vira o jogo mais à esquerda. É uma jogada muito bem construída. Criou superioridade junto à lateral. Excelente passe. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. É nestes momentos que se nota todo o controle emocional de um jogador. Ele sabia que não podia falhar o corte e matou a jogada de perigo. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Gundogan tenta isolar o colega. Passe interceptado. Mbappé com uma investida poderosa pela esquerda. Conseguiu receber a bola. Pode dar golo. Passa o perigo e voltam a respirar de alívio. A bola saiu em reposição. Nesta. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Kane. Messi com a bola. É um passe de qualidade. Lampard. Procura alguém no ataque. Lampard. A defesa tenta manter a concentração. São lances que se treinam todos os dias. Devia ter sido muito melhor este cruzamento. Pode ser perigoso. Passa a rasgar, pode ser perigoso. Ele vai sozinho. Del Piero. Kane. Lampard. E o árbitro apita para o fim da primeira parte. Os jogadores saem para um merecido descanso. E eis que chegamos ao intervalo. Resultado em 1-0.
e tudo em aberto, tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. Não foi este jogo que o treinador preparou durante a semana. Certamente esperava uma equipa mais forte no meio-campo e a atacar melhor. Está a perder por um zero intervalo, mas ainda tem o segundo tempo todo para dar a volta. E saem a jogar para a segunda metade. Agora é que não há mesmo outra alternativa. A equipa tem de jogar com um bloco mais subido. Só assim pode recuperar rapidamente a bola e colocá-la em zona de remate. Joga rasteiro para as costas dos defesas. A bola não chega ao colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Procura entregar a bola. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Passe a desmarcar. Ganhou espaço e pode marcar. Isto é daqueles lances que se arrisca agora a ser muito criticado. Este é um lance em que o jogador só se pode queixar de si mesmo. Podia ter sido um contra-ataque muito perigoso. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Recebe a bola e pode criar perigo. Virgil van Dijk. Ainda em desvantagem, apesar de mínima. Mbappé tem tudo para lançar o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. 81.007 espectadores. Bola para o outro lado. A bola ultrapassa a linha. Del Piero. Del Piero. Recebem. Remate. Um bom remate, mas não surtiu efeito. Mbappé foi intencional e quase que corria bem. Dali pedia-se o remate, foi o que ele fez. Vai voltar a tentar. Lampard. Não. E a bola é-lhe roubada. Mete a bola na esquerda. O contra-ataque ganha força. Passe errado. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Mbappé já escreveu o seu nome na história desta partida. Kane, excelente recepção. A bola não chega ao colega. Vai marcar, remate. Mete rápido lá para a frente. Lampa. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Mbappé. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Grande oportunidade. Pode rematar.
Mbappé! Não faz golo e o erro pode sair muito caro à equipa. São estas defesas que ganham uma eliminatória. Se ele continuar assim, vai ser muito difícil sofrer um golo. Ederson Moraes afasta o lance daquela zona. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. Mbappé! Bola no espaço. É Pridel Piero a tirar para o golo. O treinador nem quer acreditar. Foi um pouco precipitado na hora do remate. Tinha tudo para fazer o golo. Passe errado. Robbie Keane pode criar perigo. Vai precisar conta, peso e medida. Agora a equipa tem que se recompor. Tem que evitar que o nervosismo se instale nos jogadores. Falta pouco tempo para ganhar. Tenta abrir uma brecha na defesa. O tempo está a acabar. É preciso fazer a bola chegar rapidamente aos avançados. Sofre falta. É livre. E é o que já se adivinhava. Sai amarelo. Está a proceder-se a uma substituição. Mas ainda há jogo. A equipa não pode perder a concentração. Deve manter a mesma intensidade até ao fim. Tenta isolar o colega. Vamos ter um minuto de compensação. Agora não há tempo a perder. Tem que fazer chegar a bola o mais rápido possível à baliza. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. É o apito final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. A defesa esteve simplesmente impecável, só permitindo que um... Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Olá a todos e obrigado por se juntarem a nós neste dia já bastante antecipado por esta equipa. Se tivermos em conta o que está em jogo, este pode ser um dia decisivo. Há uma confiança tranquila que emana de todos os cantos da bancada, tendo em conta as condições relativamente favoráveis. Um cenário brutal para acolher as equipas em confronto neste jogo. E aí está o pontapé de saída. Eles têm que evitar a derrota a todo o custo. Entregou o ouro ao Mbappé, tira para o golo. Que momento do futebol! Tinha de deixar a sua marca. Está aí novamente a aparecer. Cheirou o momento-chave e foi logo farejar a bola até entrar na baliza. Muitos teriam o instinto, mas ele teve também a finalização. Ali não se podem cometer erros destes. Naquela zona do terreno é preciso jogar com muito cuidado, especialmente quando o adversário está a fazer uma pressão tão alta. Qualquer erro pode ser fatal e foi o que aconteceu. Kylian Mbappé. Eles abrem as hostilidades. A subida agora parece mais certa com este golo. Passe a desmarcar. Lançamento de linha lateral. Lampa. Bola em Bernardo Silva. João Cancelo. Havertz. Pode rematar. Mete a bola mais à direita. João Cancelo. Como ele entrou e fez de cabeça. Não conseguiu cabecear para o golo. É, mas precisam de ter cuidado com este tipo de posicionamento. Muitos jogadores adiantados, o golo não surge. Há sempre o perigo do contra-ataque. CDB. Passe errado. Mbappé. É lá. O defesa esteve bem aqui. Passe muito perigoso. Lampard. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Havertz. A bola não chega ao colega. Se só agora sintonizaram a transmissão, já perderam um golo. Tenta o remate. Entrou! Já está! Não estão a dar qualquer hipótese de reação. O lance até parece simples, mas é de execução difícil. Foi um domínio perfeito. O remate é de grande qualidade. Gol! After 13 minutes is... Number 20, Kylian Mbappé. E a margem aumenta para 2 golos. 2-0, vantagem de 2 golos. Agora podem gerir o resultado. Mohamadi estava lá para interceptar. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Joga a rasteira para as costas dos defesas. Ganha o espaço e pode marcar. Vai lá o terceiro andar. Remate muito, muito perigoso. Okafor mostrou que pode causar muito perigo nestas situações. É preciso mais atenção da defesa para fechar os espaços. Bola a rasgar. Sai, remate! Não, desta vez não faz o que quer. Temos aqui alguns momentos emocionantes. Não consegue chegar à bola e faz falta. Cartão amarelo, sem apelo nem agravo. Pode ser perigoso. Não consegue fazer o passe a rasgar. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade.
procura espaço nas costas da defesa. Houve falta ali. Foi uma decisão de último recurso. Tudo falhou. Marcação, posicionamento, comunicação, interajuda. Só restava fazer falta. Muitos jogadores na área a quem passar, mas parece-me que vai sair direto. Foi por milímetros. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. Nesta. Mbappé. Tenta isolar o colega. Tenta abrir uma brecha na defesa. Sai dali com a bola. Havertz já fez uma assistência neste jogo. É um passe de qualidade. Excelente passe. Mete a bola. É um remate de cabeça. Outra vez. Por ali não. Tenta novamente. Ele procura a melhor opção para o canto. Voa para cabecear. Essas o guarda-redes agradece. Passe errado. Bernardo Silva. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Canto. É o segundo canto para a equipa. Os adversários ainda não têm nenhum. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. E apanham a outra equipa em contrapé. Vai tirar. Toca na bola de cabeça. E é golo. Já está. Três golos de vantagem. Cheira a goleada. Foi lá com a cabeça e empurrou para a malha. É um bom cabeceamento. Enquadrou-se muito bem com a bola e desviou-a o suficiente para deixar o guarda-redes sem hipóteses. After 36 minutes is... E faz o hat-trick. Ele está com o verdadeiro toque de Midas. Sempre que a bola vai ter com ele, o golo pode acontecer. Está 3-0 agora. Boa troca de bola. Bom passe. Sai, cruza. Esta sim é uma bela cabeçada. Não conseguem criar linhas de passe. Tem... Vai tentar o golo. Que golaço imparável, indefensável. Futebol absolutamente demolidor. Foi receber, rematar e faturar. E é a quarta vez que ele faz balançar a rede. É só mais um prego no caixão. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. E mais um para a conta. Quantos mais conseguiram marcar? A equipa está desorganizada, sem forças para combater a avalanche ofensiva do adversário. Gol! After 43 minutes is number 30. Está confirmada a goleada. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro. Mohamadi. Kohler. Lampard. Vai precisar conta, peso e medida. Tenta isolar o colega. Beckenbauer.
soa o apito e acaba a primeira parte. O campo até parece que está inclinado. As bolas vão todas parar àquela baliza. É mesmo caso para dizer que a melhor defesa é o ataque. É isso que temos visto neste jogo. Um bloco alto, muito pressionante, que não deixa o adversário criar jogadas de perigo, recupera a bola logo em zonas muito adiantadas do terreno. Causa algum desgaste físico, mas está a compensar em pleno. Está dado o apito para o início da segunda metade. E voltam a recuperar a posse de bola. Grande oportunidade. Messi conseguiu o que queria. É um placar completamente demolidor. E golo após golo, nada parece mudar. Simplesmente baixaram os braços, Pedro. Mohamadi. A bola vai na direção dele, lá na frente. O jogo recomeça com o lançamento. Kimmich. Lizarazu. Lampard. Bernardo Silva tem a bola. Mbappé. Havertz. Mbappé. Não tira os olhos da bola. Mas que corte incrível na cara do golo. Podem lançar o contra-ataque. Excelente desmarcação. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta o contra-ataque. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Collar foi apanhado na malha do fora de jogo. Já recuperaram a posse de bola. The attendance for this match was 71,898. Mbappé. Grande passe. Messi. Está no fundo das redes. Começa a ser ridículo. Isto é a definição de massacre. É uma equipa derrotada animicamente. Não tem forças para reagir. Exibição 5 estrelas, faz o hat-trick. Já são 3 golos, ele está a ser a estrela do jogo. Okafor. É uma boa interseção, no momento certo. Pode lançar o contra-ataque. Boa interseção, percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam 2 jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Vida. Joga para diante. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Okafor, remata! Remate muito descaído para a esquerda. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque.
partida. Okafor. Passe muito bem medido. Vai dizer que sim. Encostou muito bem com a cabeça. Foi um cabeceamento exemplar. Reagiu muito bem na bola e conseguiu mesmo dar a direção da baliza. Um golo que anima os adeptos, mas pouco faz pelo resultado. Bernardo Silva. A defesa tenta manter a concentração. Vai precisar conta, peso e medida. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Atira a baliza! Que belo e novo futebol este golo! Ele já só tinha o golo em mente. Até podiam ter saltado para as suas costas que ia dar ao mesmo. Indomável, imparável e depois muito frio a finalizar. Arrancou em força, deixou para trás todos os defesas que apareceram pela frente e depois fez o gol. E lá conseguiram encaixar um na baliza. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Nesta, bem na interseção. Okafor! Tinha tudo para fazer melhor, pouca qualidade neste cruzamento. Vira o jogo mais à esquerda. Substitution on the field. Number 3. Number 19. Entrega o ao bandido. Coming on the field. Mbappé. Number 11. Bom trabalho defensivo. Estava Number bem posicionado 8. Para ler o lance. Number 6. Mete a bola na esquerda. Tenta isolar o colega. João Cancelo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso.
velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. O que é isso? Já penso o que fazer a seguir. Mas que oportunidade! Empurra para a rede, já está! E não parece que esta tortura vá acabar por aqui. E pode deixar marcas profundas no moral desta equipa, Pedro. E com este já leva uma mão cheia de golos na conta dele. Tenta isolar o colega. Bernardo Silva, Mbappé, um CDB com uma entrada faltosa. Mão no bolso e sai uma cartolina amarela. Kimmich. Apito final, termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. Uma vitória marcante num dia crucial e sem mais provações. Há aqui muitos motivos para análise, Luís. Que jogo, que exibição. No momento em que mais lhes era pedido que se superassem, eis o que fizeram. Quantas equipas já falharam antes e depois demoraram uma vida a recuperar. Mas está visto que a palavra impossível não existe para esta equipa. Pelo menos não hoje, não agora. Eles estão totalmente de parabéns. Nada mais a dizer acerca do jogo desta noite. São as despedidas da minha parte, Pedro Sousa. E o meu agradecimento a Luís Freitas Lobo, junto a mim. É sempre um privilégio, Pedro. And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today. Please look at the... Thank you.